Bom dia, tudo bom com vocês? Bom, hoje nós vamos fazer um vlog aqui, tanto na Catedral da Sé aqui de Viseu, que é fantástica essa igreja aqui. Eu já tinha vindo aqui, na verdade, eu já fiz um vlog aqui, só que eu acabei jogando fora os filmes porque eu não gostei. E quando eu acho que a coisa merece ser bem feita, eu gosto de fazer o melhor possível. Então eu acabei desprezando aquele filme que eu tinha feito a princípio aqui da Catedral e vim hoje fazer novamente um novo vlog. E hoje então vou fazer filmagem tanto aqui do claustro principal aqui da catedral, como dentro da própria igreja também, e vou fazer também um museu de arte sacra que é ali em cima, onde vocês vão poder estar então acompanhando essa visitação que eu vou estar fazendo aqui. Então bora lá comigo conhecer essa igreja fantástica que é a Igreja Sé aqui de Viseu. Só
Então, o vlog de hoje foi esse aqui na sede Viseu, essa igreja fantástica que nós pudemos ver aqui algumas imagens. É pena que aí ficou um pouquinho escuro as imagens da igreja em si, em função até de estarem as luzes apagadas e o meu equipamento não ter ali uma resolução boa para fazer então dentro de locais mais escuros. Mas eu tenho certeza que vocês viram, tiveram uma noção de como que é dentro da igreja em si, puderam ver a grandiosidade também dessa igreja. Bom, se você gostou do vlog, não esquece então de deixar um like aqui para fortalecer o canal, se inscrever se você não é inscrito ainda. Eu te aguardo então no próximo vídeo. Um grande abraço aqui de Viseu, tchau!